O vento daquela noite arrastava consigo poeira fina e fria, como se viesse do vazio do mundo. O céu era vasto e escuro, sem estrelas, como o interior da boca de um monstro antigo. Apenas a lua, lâmina pálida e torta, pairava sobre a campina. Era luz suficiente para revelar um homem solitário avançando com passos pesados pela planície silenciosa. Guts caminhava devagar. A Dragon Slayer repousava sobre seu ombro direito, apoiada como uma extensão de seu corpo. Um fardo pesado, mas familiar. Cada passo produzia um rangido leve das tiras de couro de sua armadura. Ele não tinha pressa, pela primeira vez em muitos dias. A ausência de inimigos imediatos criava uma estranha sensação de descanso, quase desconfortável, como se o silêncio fosse mais ameaçador do que qualquer espada apontada contra ele. O guerreiro parou no alto de uma pequena colina. Dali, avistou uma clareira circular cercada por árvores retorcidas, como dedos apontando para o céu. Era o lugar perfeito para passar a noite. Ele inspirou fundo, sentindo o odor da grama úmida, e começou a descer o declive. Na base, colocou a espada no chão, erguendo uma pequena nuvem de poeira. A arma parecia um monumento esquecido por gigantes, tão grande que parecia desafiar a própria razão. Ao lado dela, Guts deixava o mundo pesado do combate, ou ao menos tentava. A fogueira foi acesa pouco depois. Ele observou as chamas crescerem devagar, estalando como se cochichassem histórias de lugares longínquos. A luz dourada dançava na superfície metálica da Dragon Slayer, iluminando as inúmeras cicatrizes, manchas e rachaduras acumuladas ao longo de uma vida inteira de batalhas. O fogo, lentamente, trazia para perto aquilo que sempre dominava suas noites, suas lembranças. Mas, naquela noite, ele não queria lutar contra elas. Não queria afastá-las. Queria apenas existir. Sentou-se sobre uma pedra larga, respirando profundamente. O vento mudava, trazendo o cheiro de terra e folhas secas. Era um aroma simples, mas confortável, diferente do sangue e da morte que normalmente o acompanhavam. Murmurou, quase como se falasse para ninguém. Uma noite tranquila. Finalmente. Da fogueira surgia uma luz morna e pulsante. O calor se espalhava, tocando sua pele marcada. Ele fechou os olhos por alguns segundos, como alguém que tenta saborear um momento raro. Guts se inclinou um pouco para trás, apoiando as mãos no chão. O céu estava silencioso, quase respeitoso. Não havia pássaros, não havia feras, não havia apóstolos espreitando na escuridão. Apenas um vazio sereno. Era estranho. Era bom. Aos poucos, sua respiração desacelerava e ele permitia que pensamentos profundos se estendessem como raízes dentro de si. Quieta assim, a noite parece outra vida. As memórias vinham como ecos distantes. A lua refletia na lâmina adormecida e as brasas subiam como pequenas estrelas que fugiam da terra. Guts se lembrava de quando pensava ser incapaz de descansar, como se um guerreiro como ele estivesse condenado a vagar para sempre entre batalhas. E, no entanto, ali estava ele, sentado diante de uma fogueira suave, enquanto o mundo parecia finalmente permitir-lhe um suspiro. A chama estalou, jogando uma faísca mais alta do que as outras. Ele ergueu o olhar. Aposto que Puck estaria reclamando que está frio, disse, com um meio sorriso cansado. Falava sozinho. Mas, de algum modo, isso não o incomodava. A solidão tinha sido sua companheira durante longos anos, e conversas a meia voz, mesmo sem resposta, pareciam aliviar um pouco o peso mental. O vento começou a acariciar as folhas das árvores, produzindo um suspiro natural. O som era constante e ritmado, como o respiro de um colosso adormecido. Guts fechou os olhos novamente, ouvindo com atenção. Era um som que poderia embalar qualquer um, até mesmo ele. Por um momento, sua mente se lembrou de Casca, fragmentos suaves, como pétalas carregadas pelo vento. Não a dor do passado, não o peso das tragédias, mas sim a memória de um sorriso suave, quase esquecido. Ele inspirou fundo, sentindo o peito apertar, mas não empurrou esse sentimento para longe. Permitiu que estivesse ali, parte da noite, parte dele. Casca! Espero que esteja seguro agora. Onde quer que esteja. Guts não era homem de orações, nem de esperanças. Mas naquela noite, diante do fogo, algo dentro dele parecia menos endurecido, como se a solidão fosse mais macia quando misturada ao calor das chamas. Ele ajeitou a capa negra ao redor dos ombros,
buscando conforto. A temperatura caía lentamente, mas o fogo protegia o espaço imediato. A fogueira continuava a queimar firme, iluminando o ambiente com uma luz tremulante. O céu, agora mais limpo, revelava duas estrelas tímidas surgindo entre as nuvens rasgadas. Guts as observava como alguém que encontra velhos amigos. A fogueira já havia diminuído um pouco, antes forte e viva. Agora queimava devagar, com chamas baixas que se erguiam apenas para cair novamente, preguiçosas. As brasas brilhavam como pequenos olhos vermelhos no escuro, respirando em silêncio. Guts observava esses pontos de luz com atenção calma, como se cada brasa contasse uma história. O mundo ao redor seguia imóvel. O vento, antes frio, agora era mais ameno, como se tivesse cansado de soprar. Ele deslizava pela grama com um sussurro leve, quase um carinho. As folhas das árvores faziam um som suave, repetitivo, que lembrava o balanço de ondas distantes. Era um ritmo constante, perfeito para acalmar até o mais inquieto dos corações. Guts apoiou o antebraço no joelho e passou a mão no rosto, sentindo a pele áspera, marcada por cicatrizes. Seus dedos tocaram cortes antigos, memória de batalhas que hoje pareciam tão distantes quanto sonhos esquecidos. Por um tempo, ele deixou a mão ali, sentindo o calor leve da fogueira aquecer seu rosto. Murmurou baixinho, quase um suspiro. A noite o envolvia com uma aura diferente. Não era a escuridão ameaçadora que costumava encontrar em florestas infestadas de monstros. Era uma escuridão suave, profunda, que parecia acolher seus pensamentos em vez de devorá-los. Pela primeira vez em semanas, talvez meses, Guts percebeu que seu corpo não estava preparado para lutar a qualquer segundo. Um lado seu estranhava aquilo. Outro lado agradecia. Ele inclinou a cabeça para trás, olhando o céu. As nuvens haviam se afastado, abrindo espaço para uma constelação tímida. Pontos brilhantes piscavam devagar, como se acenassem de muito longe, convidando-o a observar mais de perto. A lua ainda estava lá, curva, pálida e silenciosa, iluminando parte de seu rosto e a superfície adormecida da Dragon Slayer. A enorme espada continuava apoiada na pedra, imóvel, quase majestosa. Fazia sombra de um monólito, um símbolo de tudo que ele carregava, do peso e da força. Mesmo assim, naquele instante, a espada parecia menos um fardo e mais uma velha companheira silenciosa, repousando junto dele. Guts fechou os olhos outra vez. O silêncio era tão profundo que ele conseguia ouvir a própria respiração ecoar devagar, pesada, constante. Era como se o mundo estivesse respirando junto com ele. Seus pensamentos vagavam. Às vezes iam longe, às vezes voltavam para memórias dolorosas, mas sempre retornavam ao presente, ao calor do fogo, ao perfume suave de madeira queimada, à grama úmida sob seus dedos. Tudo isso criava uma sensação estranha, quase como se a noite inteira estivesse querendo embalá-lo para dormir. Casca está segura, Griffith, distante, os apóstolos, longe nesta noite. Pensamentos simples, pensamentos que acalmavam. Mas havia algo mais forte dentro dele, uma pergunta silenciosa. Será que um dia eu posso ter paz? Não era uma pergunta desesperada, era calma. Uma curiosidade genuína, como alguém que olha para um caminho distante e imagina para onde ele leva. O vento soprou um pouco mais forte, movendo as brasas. O calor aumentou por alguns segundos, iluminando o rosto do espadachim com um brilho dourado que destacava cada detalhe de suas cicatrizes. Mas, desta vez, ele não pensou em guerra. Não lembrou do inferno. Apenas sentiu o calor. A brisa, depois, suavizou, quase um pedido para relaxar. Ele ajeitou a capa, puxando até um pouco mais para cobrir as costas. O tecido pesado fazia um ruído leve quando se movia, como folhas se tocando. Depois disso, recostou-se na pedra novamente, permitindo que o corpo encontrasse uma posição confortável. Sua mente começou a flutuar. O fogo estalava ritmicamente como um relógio natural marcando o tempo. Guts o observava entreabrindo os olhos. Você aí, disse baixinho, como se conversasse com alguém sentado ao lado. Sua voz era grave, mas calma. Se está tentando dormir, tudo bem. Ele respirou fundo. Esta noite é segura. Pode descansar também. O silêncio pareceu responder com um abraço invisível. Guts continuou. Nem sempre as sombras vencem,
Às vezes, deixam a gente respirar só por um instante. Sua voz ficou mais suave. Aproveite esse instante comigo. Ele fechou os olhos, mas não dormiu, não ainda. Apenas deixou a consciência ficar leve, como se estivesse flutuando entre dois mundos, o da vigília e o do descanso. A fogueira diminuía devagar. Os grilos criavam uma melodia constante. O vento se tornava cada vez mais gentil. A noite era profunda, mas não assustadora. Era acolhedora. E Guts, sentado diante do fogo, parecia finalmente permitir algo muito raro. Um momento de rendição ao descanso. Talvez fosse apenas por alguns minutos. Talvez fosse somente aquela noite. Mas era suficiente. O guerreiro inspirou novamente, devagar, sentindo o ar frio preencher seus pulmões. Depois soltou o ar com um longo suspiro, quase um convite ao sono. E a noite continuava. Profunda, silenciosa, segura. A respiração de Guts estava tão lenta que parecia acompanhar o próprio ritmo da noite. Cada inspiração era profunda, pesada, e cada expiração se dissolvia no ar frio como uma nuvem invisível. O corpo dele, acostumado à tensão constante, finalmente começava a ceder. Ombros antes rígidos agora caíam num movimento natural, e a mandíbula, sempre apertada, relaxava como se tivesse esquecido por um momento o hábito de se defender. A fogueira diante dele estava mais baixa, mas ainda viva. As brasas brilhavam com intensidade suave, quase como se pulsassem, iluminando o rosto de Guts numa cadência tranquila. O laranja das chamas projetava sombras longas atrás dele, sombras que se moviam devagar, como criaturas pacíficas que guardavam a clareira. Acima, o céu se tornava mais límpido. As estrelas surgiam uma a uma, tímidas no início, mas logo enchiam a escuridão com pontos de luz. Era como se o universo abrisse um tapete cintilante apenas para aquela noite, apenas para aquele instante. Guts entreabriu os olhos. Não para lutar, não para vigiar, apenas para confirmar que o mundo ainda estava ali, calmo. A lâmina da Dragon Slayer refletia parte das estrelas, criando uma linha prateada quase mística na superfície da espada. Ele observou aquilo por um tempo, deixando a mente vagar livremente. Tch, murmurou com um meio sorriso cansado. Até você está quieta hoje? Sua voz saiu baixa, rouca, mas com um tom suave que raramente usava. Era quase humano demais, quase vulnerável, mas não havia ninguém ali para julgar. A clareira estava quieta, acolhedora, protegida por árvores que pareciam velhas guardiãs. Quando o vento passava por elas, produzia um som parecido com um canto distante, algo profundo, ancestral, que lembrava histórias contadas ao pé da fogueira por povos que já nem existiam mais. Guts deixou esse som envolver sua mente. Era um convite, um afago, uma canção de ninar feita pela própria floresta. Aos poucos, seus pensamentos se tornaram mais leves. Começaram a perder forma, como névoa se dissolvendo no ar. Ele lembrava de batalhas antigas, mas a lembrança vinha como imagens embaçadas, sem sangue, sem dor, apenas figuras distantes, com pinturas velhas vistas através de um vidro. Depois, as memórias mudavam, momentos mais suaves, raros, mas presentes. Um sorriso de casca, o brilho irritante, mas reconfortante, de Puck. A sensação de compartilhar o caminho com seus companheiros. Essas imagens flutuavam na mente dele como ondas suaves, não como tempestades. Ele murmurou, quase emocionado, quase nostálgico. Faz tempo. Os olhos fecharam naturalmente, desta vez, sem esforço. O descanso o puxava como uma maré lenta, e ele aceitava. A capa em torno dele parecia mais pesada, mais quente. A pedra atrás de suas costas tinha a temperatura ideal, firme o suficiente para sustentá-lo, macia o suficiente para amparar o cansaço acumulado. A fogueira crepitou com um som mais grave, e o brilho das chamas fez o ambiente parecer ainda mais distante do caos do mundo. A respiração dele continuava a diminuir, transformando-se num ritmo quase meditativo. Inspira, solta, inspira, solta. E a cada ciclo, Guts se afundava um pouco mais no limiar do sono. A mente dele começava a criar imagens. Não eram pesadelos, não naquela noite. Eram fragmentos calmos. Ele se via caminhando em uma estrada longa, mas sem pressa.
céu era azul, a brisa quente. A Dragon Slayer estava nas costas, mas parecia leve como madeira oca. Ao longe, havia colinas verdes e uma trilha iluminada pela luz dourada do entardecer. Uma paisagem impossível para alguém como ele. Mas, ali, naquele devaneio suave, parecia natural. A fogueira estalou mais uma vez na realidade e o som se integrou ao sonho, como se fizesse parte dele. Guts respirou fundo, quase sorrindo. Tch. Até que não é ruim, as palavras escaparam entre a vigília e o sono. Ele já não sabia se falava para si mesmo, para o fogo, para o céu ou para alguém que pudesse ouvi-lo em algum lugar distante. Seu corpo afundou mais na posição confortável. A floresta parecia cantar, o fogo parecia proteger, a noite parecia abraçar. Tudo ao redor conspirava para que ele descansasse. E assim, pela primeira vez em muito tempo, Guts deixou que a mente o conduzisse sem resistência para um espaço de silêncio interior, aquele lugar raro onde até as memórias pesadas perdem o peso e se tornam apenas sombras suaves. Agora ele dormia devagar. Não totalmente, mas o suficiente para sentir paz. Uma pausa verdadeira, profunda, merecida.